Olá pessoal, aqui é o Márcio Acabe e talvez você não me conheça ou talvez você me conheça há muito tempo. Eu quero gravar esse vídeo para o final do ano. Hoje é o dia 31 de dezembro de 2018, último dia do ano, e talvez seja um dos últimos vídeos que eu grave esse ano. Antes de gravar o vídeo e falar da minha mensagem de final de ano e de um feliz 2019, eu quero contar uma história muito bacana que me fez pensar bastante sobre a vida, que é sobre o Rabino Súcia. É uma história judaica que fala o seguinte: o Rabino Súcia, ele levou uma vida regrada, com muitas virtudes, e ele estava no seu leito de morte e o seu discípulo percebeu que ele estava com muito medo da morte. E aí ele perguntou: por que, o que teme, Senhor? Por que, que você teme tanto a morte? E ele falou que estava com medo da morte por causa do julgamento final. E o discípulo falou: mas você levou uma vida tão regrada, tão cheia de virtudes, por que você teme a morte? Aí o Rabino Súcia fala: eu não temo que me pergunte se eu fui como Moisés, porque eu posso me defender dizendo que eu não fui como Moisés, porque eu não sou Moisés. E eu não temo que ele me pergunte se eu fui como qualquer outro profeta, porque eu não sou essa pessoa. O meu maior medo é se ele me perguntar: Súcia, por que, que você não foi como Súcia? Ou seja, por que você não foi você mesmo? Essa história eu ouvi num vídeo da Ana Cláudia Arantes sobre arrependimento. É um vídeo fenomenal que ela contou no vídeo dela. E eu fiquei muito marcado porque acho que a maioria das pessoas vive uma vida que não é dela. Não sei se você concorda comigo, mas muitas pessoas fazem uma carreira promissora, fazem um vestibular, seguem a vida fazendo uma coisa que não é dela. Foi porque a família disse, porque a sociedade disse, mas no fundo ela leva a vida fazendo uma coisa que não é o seu talento. Eu falo como uma história pessoal porque eu tenho 50 anos, fiz 50 anos esse ano, e há pouco mais de um ano eu decidi transformar uma paixão de infância, que é o origami, em negócio. E por incrível que pareça, apesar de eu fazer várias coisas, eu tenho uma carreira de 20 anos de marketing digital, mais de 7 anos na área de apresentações e vários outros projetos, o origami, ele vem decolando e vem atropelando, no bom sentido, todos os outros projetos. Então, ano que vem eu decidi que eu vou focar muito no origami. Inclusive, eu vou começar o ano, janeiro, fazendo 3 finais de semana o Sesc Paulista. Vai ser muito bacana. Deixa eu só mostrar uma peça aqui muito bacana. Essa peça tem feito muito sucesso. Olha que legal. Eu tenho feito estudos de origami com peças bem diferentes. Então, o origami acabou mostrando o seguinte: quando a gente segue o nosso talento, quando a gente decide fazer o que a gente ama, parece que as coisas vão se abrindo, as portas vão se abrindo. Então, meu desejo para vocês, para essa virada de ano e para o início do ano que vem, é vocês seguirem mais sua intuição, seguirem mais aquela sensação que você precisa fazer algo, sabe? E que às vezes você não faz. Então, é muito interessante porque o corpo fala, sabe aquela hora que você sente que não tem que fazer uma atividade, você faz, mesmo o corpo dizendo que não? E muitas vezes aquilo é o seu corpo dizendo que direção você deve tomar. E eu estou muito em sintonia. A hora que eu comecei a fazer origami, as portas estão se abrindo não apenas para origami, mas acaba se abrindo para vários outros projetos. E com certeza eu vou incluir o origami nas palestras, nos cursos. O origami pode entrar nas empresas como mindfulness, ou seja, origami é uma atividade que leva você para o momento presente e é uma coisa que está sendo muito buscado pelas pessoas e pelas empresas na atualidade. Então, pessoal, eu queria deixar esse recado para vocês, para esse ano que se encerra. E lembrando o seguinte: o fim do ano é interessante porque, na verdade, amanhã nada muda. Vai ser um dia como outro qualquer. Só que a virada de ano é um momento especial, que a gente ganha novas energias. É um momento de recomeçar. E eu acho que eu lembro muito de uma frase que eu gosto muito do Chico Xavier: eu sou espírita. Mas, independente disso, é uma frase muito legal, que você não pode voltar atrás e fazer um recomeço, mas você sempre pode criar um novo final. Não é exatamente essa frase, mas essa é a frase do Chico Xavier. Então, acho que a gente sempre tem que deixar o passado de lado, aprender com os erros. Muitas vezes a gente não aprende. E eu acredito que um dos maiores desafios nossos é a gente deixar o orgulho de lado. Porque eu trabalhei décadas com essa questão, aquela coisa do orgulho, porque eu acho que o orgulho é algo que nos faz querer estar certos. O orgulho é uma insegurança, na verdade.
e que faz a gente sempre querer estar mais certo do que os outros. E quando a gente deixa isso de lado, quando a gente assume os nossos talentos, a gente começa a não se preocupar mais com essas questões. Então, acho que é um ano de recomeço. E uma proposta também para vocês que eu acho muito bacana, é uma história que também tenho, já gravei um vídeo sobre essa, a história da vaquinha, que é Mate Sua Vaquinha. Não é muito legal falar Mate Sua Vaquinha, mas é uma metáfora, que diz o seguinte, é vocês deixarem de lado aquilo que não está te dando mais um retorno para assumir novos projetos. Vou contar essa história também, já que eu estou aqui falando o vídeo, que é assim, Mate Sua Vaquinha é a história de dois monges, sendo um mais sábio e um mais o aprendiz. E o mais sábio, ele foi levar o aprendiz numa família, num lugar bem humilde, e falou, você vai seguir tudo que eu falar, sem questionar. E aí o que aconteceu? Eles foram em uma casinha muito pobre, conversaram com a família paupérrima, e eles perguntaram o que eles faziam para sobreviver. E falaram que a única subsistência deles era uma vaquinha magrinha que eles tiravam leite todo dia. E o que aconteceu? Na hora que eles foram embora, eles falaram, o monge mais sábio falou, pega essa vaquinha e joga do precipício. Por isso que fala, mate sua vaquinha. E aí o monge mais novo ficou assim, até meio preocupado, quis defender, mas lembrou que ele não poderia questionar. E aí ele fez o seguinte, jogou a vaquinha lá do precipício. E aí a família, obviamente, teve dificuldades no início, mas eles voltaram depois de alguns anos. E o que aconteceu? O jovem achou, nossa, essa família vai passar mais dificuldade ainda. E chegou no lugar e tinha tudo prosperado. Tinha plantação, tinha aquele sítio pobre tinha se transformado em outra situação muito mais próspera. E aí quando eles entraram, eles descobriram que era a mesma família. E a família falou, nossa, quando vocês saíram, aconteceu um desastre, a nossa vaquinha morreu. E a gente teve que buscar atrás de novas alternativas, a gente teve que descobrir como plantar, e eles aprenderam coisas novas. Então, essa metáfora também acho fenomenal, pessoal. Mate sua vaquinha, escolham aquelas coisas que você faz e que te toma tempo, te toma energia e que não está dentro do seu propósito, do que você tem realmente talento. Então, faça isso, mate sua vaquinha, escolham coisas novas para fazer, e para você seguir sua intuição, é preciso ter muita coragem. Não é fácil. Quem olha o origami, deixa eu mostrar outra peça que eu gosto bastante agora. Essa peça eu vou fazer em uma das atividades do SESC. Eu vou fazer uma dessa grande. Essa peça chama Fireworks. Olha que bacana. Super divertida também. Então, o que eu quero dizer é que não é fácil. Quem olha, foi fácil? Não, porque, na verdade, o origami parece que não dá dinheiro. Muitas pessoas falam, ah, mas isso aí é brincadeira, isso aí não vai trazer dinheiro. E é muito comum, quando você faz algo que você ama, as pessoas veem você se divertindo, às vezes elas acham que aquilo é diversão. Mas se realmente for que você tem talento, você vai começar a transformar aquilo em dinheiro. E é uma frase do Deepak Chopra que me levou a assumir o origami, que é descubra o que você faria de graça o resto da vida e depois dê um jeito de ganhar dinheiro com isso. Pessoal, esse vídeo, para não ficar mais longo, queria deixar essas mensagens, queria que vocês comentassem, se inscrevessem no meu canal, compartilhem, visitem o site origami.club, o Instagram é origamiclubbr, e para ter coragem é preciso a gente formar redes colaborativas, porque não é fácil, a gente precisa criar grupos que se apoiem. Então é muito importante a gente começar a formar coletivos para que um dê força para o outro e que um apoie o outro nessa jornada de mudança. Mas eu sou muito otimista, eu acredito que esse mundo de transição que a gente vive, sim, é uma transição de um modelo de competição e escassez para um modelo de colaboração e abundância. Eu acredito que você vai aos poucos se conectando com as pessoas certas, porque a energia sintoniza e você começa a encontrar as pessoas certas na sua vida. E para fechar esse vídeo, tem dois projetos ano que vem que eu vou dar grande foco. Um é a Programação Neurolinguística, PNL, que eu fiz há 20 anos atrás e eu tive a oportunidade de fazer um curso com o Kyle Redford e a Verônica Laria, que vieram da Califórnia e vão lançar um projeto de academia no Brasil. E eu estou ajudando o Bruno Bertin, que está lançando isso aqui no Brasil. Pessoal, tudo isso vocês podem ver na descrição do vídeo depois. E também a jornada Ikigai. Ikigai é a razão, segundo os japoneses, é a razão para você levantar todas as manhãs. Que tem a ver com seu propósito, sua missão de vida, sua paixão, sua vocação e sua profissão. Então, eu desejo que vocês, em 2019,
encontrem o seu Ikigai e, se depender de mim, contem com a minha ajuda. Um abraço e feliz 2019. Olá, pessoal, só para falar onde eu estou, essa fonte aqui maravilhosa é um trabalho do Tadeu Braz, que ele tem ele cuida desse jardim aqui, que fica bem pertinho de casa, e onde a gente criar um espaço maker Butantã, bem ali atrás, que é onde fica a sede. Tem outros vídeos já na internet que eu falo do espaço maker Butantã. Ainda não deu certo, eu gosto muito de falar a frase ainda. Talvez não tenha sido o momento certo ainda, mas o fato é que eu me conectei com o Tadeu Braz, um cara fenomenal, muito generoso, que ele faz todo esse trabalho maker. Ele é um maker de verdade, né? E aí tem um espaço para gravar vídeos aqui no Butantã, dá 4 quadras de casa aqui. Então, gratidão por nos dar esse espaço, que eu posso também gravar alguns vídeos como esse. Valeu, pessoal!